meus queridos amigos! Hoje veremos o segundo vídeo da série sobre raças caninas. Conheceremos mais algumas raças caninas de grande porte. Veremos curiosidades sobre elas e os latidos desses belos animais. Por favor, inscrevam-se no nosso canal e deixem um like. Não deixem de assistir o primeiro vídeo da série Raças Caninas. Deixaremos aqui nos cards e o link na descrição do vídeo. Bora lá? Galgo inglês. Natural da Inglaterra, é muito famoso pelo seu corpo diferenciado e pela sua velocidade. É um simpático, meigo e amoroso cachorro. Ele é bem antigo e tem uma história muito longa no Egito Antigo e na Inglaterra, onde sempre foi adorado. Husky siberiano. Originário da Rússia, essa raça possui uma espessa camada protetora de pele e pelos, mantendo-o quente e resistente ao frio. Suas características o credenciam a viver em cidades de clima bastante frio. Labrador Retriever. Originário do Reino Unido e Canadá, o Labrador Retriever, ou simplesmente Labrador, é uma raça inteligente, ótimo para viver em família. A raça gosta de agradar, sendo dotada de alta capacidade de adaptação, destacando-se como cão-guia, podendo ser usado nos trabalhos de busca e salvamento. Malamute do Alasca. Raro no Brasil, é confundido com o Husky siberiano. São raças bastante parecidas. Tem pelagem longa e intercalada nas cores preto e branco. Oriundo das regiões geladas do Alasca, nos Estados Unidos, o Malamute do Alasca, parente distante do lobo, é um animal com grande inteligência, além de ser muito belo. Mastim. O mastim é uma raça de cachorro caracterizada por apresentar um corpo musculoso e robusto. A raça mastim apresenta distintos tipos e variedades com características próprias que, no entanto, compartilham elementos em comum. Vale destacar que algumas delas constituem raças independentes. Dessa forma, temos o mastim napolitano, originário da cidade de Nápoles, na Itália, o mastim francês, o mastim tibetano, uma das raças mais raras e caras do mundo, e o mastim inglês. Pastor australiano. Ele até parece com o Border Collie, que apresentamos no vídeo anterior, mas tem diferenças. Apesar de ter o nome de pastor australiano, é uma raça originária dos Estados Unidos.
Foi criado para servir como cão de pastoreio. Tem muita energia e disposição, necessitando de espaço para correr e despejar sua energia. Pastor belga. Originário da Bélgica, a raça pastor belga define o cachorro de grande porte pelo longo. Ela se divide em 4 variações: pastor belga malinois, pastor belga grenadois, pastor belga tervueren e pastor belga laquenois. Sendo que o pastor belga malinois e o pastor belga grenadois são os mais populares em todo o mundo. Apesar de todos serem pastores belgas, são bem diferentes nas cores e na pelagem. Pastor suíço. De origem alemã, esse pastor tem sua pelagem totalmente branca, com porte bastante elegante, sendo uma variação do pastor alemão. Por serem brancos, foram desvalorizados, sendo esta característica considerada um defeito da raça pastor alemão. Contudo, a raça pastor suíço foi registrada como uma nova raça de características próprias, pelagem branca e olhos normalmente azuis. Rottweiler. Esse robusto, forte e imponente cão tem sua origem na Alemanha. O Rottweiler carrega o estigma de ser bravo, por ter seu porte intimidador, mas é apenas um cachorro com grande instinto de proteção e lealdade ao seu dono. O Rottweiler aprende rápido e é fácil de conduzir, pois é muito inteligente, mas necessita de espaço para descarregar sua energia. São Bernardo. O grandalhão São Bernardo, que tem origem na Suíça, tem um jeitão marrento e imponente, mas na verdade é um cão de estimação carinhoso, sereno e amigável. É um ótimo cão de guarda e bastante paciente com crianças. Muitos o consideram uma verdadeira babá. É protetor da família, fazendo de tudo para que estejam felizes e protegidos. Weimaraner. Com origem alemã e conhecido por seu pelo cinza e seus olhos claros, o Weimaraner foi apelidado de Fantasma Cinza ou Fantasma de Prata. Ele tem um instinto tão protetor da família e é tão amoroso que cria uma dependência desta. Então, meus amigos, vocês já conheciam estas raças? Digam-nos qual a raça do seu cãozinho. Deixe um comentário. Esperamos que tenham gostado do vídeo. Inscrevam-se para receber todos os vídeos que produzimos no canal e compartilhem os nossos vídeos. E não esqueçam de deixar o like. Um forte abraço da família Animais de A a Zebra e até os próximos vídeos. Tchau, tchau!